Padre Jonas tem uma mística na Canção Nova que Deus fala muito com ele através da chuva. Então ele sempre, ele diz assim que sempre quando do nada aparece uma chuva em um encontro, é que Deus está derramando uma unção nova sobre a Canção Nova. E eu estava terminando meu show e houve uma grande libertação. Até hoje eu lembro, eu não gosto nem de falar, que às vezes as pessoas não têm noção do poder espiritual, né? Mas foi um grande momento de cura no final do show, e caiu uma chuva torrencial. Uma chuva torrencial. Depois daquela chuva, fui pra casa, já tava tarde, fui pra aquela, uma das casinhas que a gente ficava ali na Canção Nova. Acolhida. E no outro dia de manhã eu fiquei sabendo que o Padre Jonas estava me chamando na casa dele. Nossa. Foi naquela época que ninguém via o Padre Jonas. Ele tava numa época doente e tal. Sim. Tá te chamando na casa dele porque ele quer te conhecer. E ali eu fiquei muito emocionado. Nossa, mãe. Tava com a minha esposa, que na época ela é minha noiva. Certo. E fui lá na casa do Padre Jonas. Conheci ele, ele orou por mim, orou pela minha noiva até então. E ele olhava meu olho e falava: você vai profetizar, meu filho, através da música. Não tenha medo. E Deus vai te usar muito. E aí, interessante que eu fui depois embora, fui pra Goiânia, que eu morava em Goiânia, e nem sabia o que estava acontecendo, né? Ele, Padre Jonas, pegou o telefone e começou a ligar para todas as rádios católicas do Brasil. Ele? Ele. O Padre Jonas começou a ligar? Fiquei sabendo isso anos e anos depois que Padre Bruno me contou. Sim. Começou a ligar para todas as rádios do Brasil. E é, como é? Os dois filhos de Francisco, Zezé do Camargo e Luciana, desse foi jeito. O Padre Jonas. O Padre Jonas. E aí? E começaram a ligar e falaram assim: toque esse menino, porque ele é a nova unção para a igreja no Brasil. Nossa, mãe do céu. Eu não sabia disso de jeito nenhum. Eu também não. O que eu fiquei sabendo é que começaram a me ligar, porque atrás do CD era meu telefone. E aí? Eu não tinha estrutura nenhuma. O que aconteceu é que a música explodiu no Brasil inteiro. E eu comecei a ir na Canção Nova, nos acampamentos, e comecei a ser chamado para lugares no Brasil inteiro. Nossa, no Brasil inteiro. E eu lembrava das profecias, dos sonhos. Sim. E aí, o Padre Bruno, que eu amo muito, o Padre Bruno, me ajudou muito no início da minha missão. Padre Roger também. Padre Edmilson. Sim, sim. Eram os três padres que, uhum, que me ajudavam muito. Mas até então você continuou morando em Goiânia. Continuei em Goiânia. O Padre Bruno me liga e falou assim: ó, você tem uma missão no Japão. Não. Primeira missão internacional no Japão. Foi bom lá? Nós vamos ficar 14 dias lá evangelizando. 14 dias. E a comida? Não, não foi bom, né? Você perguntou se foi bom, não foi. Eu sou sincero. Né? Evangelizar foi maravilhoso, foi bom, porque primeira vez que eu vi um japonês cair orando em línguas na minha frente. Mas aí não sabia se era falando japonês ou orando em línguas. Não, tô brincando. Quando ele orou em línguas, eu conhecia. Eu tô falando essa língua, eu conheço. A língua é lá de casa. Já essa eu conheço. Antes eu não tava conhecendo nada. Ai, Jesus. E aí? Mas comia ruim lá, né? Japão não é. Não, eu pedi pra fazer uma carne, né? Então não posso nem falar isso de comer ruim, porque ó, muita gente assim gosta, né? Não, e tem muita gente que assiste o Santo Flow do Japão. Do Japão. Tem aí no comunidade aí. Brasileiros lá. Não, e japonês mesmo. Sim. Eu não posso dizer que não tem comida boa no Japão. Tem comida boa. Mas você comeu assim? Eu não sei, né? Porque eu chegava no restaurante e falei: não tem uma carne aí? E eles, no Japão, fritaram uma carne. O japonês é sensacional, né? Sim, o atendimento deles sim, sensacional. É algo surreal. Sim. Fritaram uma picanha, não sei se era picanha, mas era parecido. Uma carne num restaurante japonês pra mim, cara. Nossa senhora, aí, ó. Mas também se você já chegou a apelar um pedaço de carne, é porque já tinha comido muito sushi, muita não coisa, comia. Muito arroz. Não comia? Não, como assim? Você não gosta? Eu não gostava e eu tinha medo. Sempre tive medo de comer fora do meu estado. Ah, entendi. Por causa do estômago, de ter alguma intoxicação alimentar. Você comia o quê? Carne. Tá, carne e salada. Tá, carne e salada. Eles arrumavam carne e salada pra mim. E na casa que eu fiquei, que era de brasileiros, aí tá mais fácil. Eles cozinhavam comida brasileira. Ah, foram 14 dias no Japão. 14 dias, eu fiquei desesperado. Nunca tinha viajado tanto tempo. E logo no Japão. Logo no Japão. E um país muito frio, né? Mas lá o pessoal cantava Filho Davi?
todos, porque foi para a comunidade brasileira. Sim, sim, sim. Tinha vários japoneses que ficavam com ponto eletrônico ouvindo a tradução simultânea. E eles cantavam, claro, né? Claro que não cantava, Jesus Filho de Davi, cantarolava alguma coisa. Sim, sim, sim. Mas eu dei o meu testemunho e foi traduzido para eles. Mas foi surreal para mim. Aquilo abriu a minha visão, a minha mente, abriu o meu entendimento para o que Deus queria fazer na minha vida. E dali começou depois todo um processo. É, eu já estive em mais de 700 cidades do Brasil. Caramba. Mais de 6 países diferentes, presencialmente com mais de 7 milhões de pessoas. Meu ministrando para presencialmente.